Sim, é possível ir direto ao ponto e se tornar um especialista em melhoria contínua Black Belt. E eu vou te explicar como. Se você se interessa por esse assunto, assiste o vídeo até o final. O treinamento de formação de Black Belts em Lean Six Sigma nada mais é do que a formação do Green Belt continuada com o curso de Upgrade para Black Belts em Lean Six Sigma. Portanto, é um curso que vai do básico até os níveis mais avançados de análises estatísticas. E por que ser um Green Belt? Por que esse caminho é um caminho procurado por muitos profissionais? Porque ser um especialista em melhorar processos e melhorar resultados traz dinheiro para a empresa. E nesse contexto de competitividade que a gente vive, profissionais capazes de ajudar as empresas a melhorarem seus resultados, a analisarem suas informações e desenvolverem projetos de ganhos de competitividade se torna cada vez mais importante. Então, ser um Black Belt Six Sigma significa que você está em outro patamar de desenvolvimento profissional. Significa que você é um profissional que domina uma série de competências e técnicas capazes de ajudar as empresas a melhorar os seus resultados. Eu vou te explicar como funciona esse programa de formação de Black Belts em Lean Six Sigma. Assim que você se inscrever no treinamento de Black Belt em Lean Six Sigma, você passa a ter acesso ao curso dentro do seu portal do aluno. Dentro da plataforma do aluno, você passa pelas orientações iniciais, a oportunidade de baixar a apostila, os exercícios, os exemplos e alguns nivelamentos introdutórios sobre a metodologia. A partir daí, a gente vai para o conteúdo. E esse é um ponto muito importante. Entender claramente qual o conteúdo proposto, se esse conteúdo de fato vai te dar fundamentos para se tornar um especialista em melhoria contínua. Esse é um critério que diferencia muito as escolas e a gente aqui na Voito adota um modelo muito criterioso de conteúdo abordado. Todos os nossos treinamentos, eles contemplam tudo o que é recomendado pelo book da American Society for Quality, a ASQ, além de todas as boas práticas da ISO 13053, que representa algumas boas práticas no que diz respeito à metodologia Six Sigma e processos de melhoria contínua. Além disso, o nosso treinamento, ele recebe o selo de acreditação da Six Sigma Brasil, uma das grandes referências e players do nosso país aí em relação à metodologia Six Sigma, e também de um órgão de acreditação internacional chamado The Council for Six Sigma Certification. Para que o nosso treinamento receba esse selo, a gente tem que cumprir uma série de padrões rigorosos que contemplam todas as competências necessárias para se tornar um Black Belt. Durante o treinamento, você vai ser exposto a centenas de ferramentas, métodos, padrões, formulários, para que você possa seguir o passo a passo de um especialista de melhoria contínua. No final, assim que você termina as lições, além de todo esse know-how, você passa a ter acesso ao certificado que participou de um treinamento de Black Belt em Lean Six Sigma. Um certificado que carrega um enorme diferencial para o seu desenvolvimento profissional. Um outro ponto muito importante sobre o treinamento de Black Belt, que eu não posso deixar de destacar, é a experiência do instrutor. O Daniel Fraga é um cara de carisma inigualável, experiência prática, vivencia a metodologia em diversos momentos na sua experiência profissional, é Master Black Belt em atuação e ele vai contar para você quais são os principais desafios de uma forma muito dinâmica. Os vídeos são curtos, simples e objetivos, separados de maneira que você tenha acesso fácil e consulta direta sempre que você precisar. E outro diferencial da nossa metodologia é a possibilidade da gente interagir por meio de áudio e vídeo. Então você pode mandar para a gente e a gente pode te responder pela nossa plataforma por essa ferramenta de comunicação que tem muito mais interatividade. A nossa proposta é ensino à distância sem perder o olho no olho. Outro ponto bacana é o Voito App, um aplicativo que permite que você acompanhe as aulas na palma da mão, faça download, assista onde e quando for melhor para você. Além, é claro, do nosso plugin de aceleração de vídeos, onde você consegue aprender de forma muito mais rápida. Então, essa é a nossa proposta de ensino. Se você tem interesse em se tornar um especialista em melhoria contínua, em partir direto para a formação Black Belt, eu te convido a conhecer um pouco mais da nossa plataforma. A gente começa pela formação do White Belt e vai até a formação do Master Black Belt. E esse é um caminho muito promissor para profissionais de fato que estão interessados em se posicionar no mercado competitivo.
No mercado competitivo, só tem espaço para quem ajuda as empresas a melhorarem o seu desempenho. É esse o mindset que a filosofia Six Sigma preconiza, gerar resultado para os seus clientes. E se você quer ser um profissional de alta performance, eu te convido a conhecer um pouco mais. Aproveita e até mais!